Yama. É o lar do meu velho amigo, Menahed. Ele vai estar no templo, como sempre. Saiam da frente! Saiam! Ei, você bebeu? My decision, Geref. Ande! Vai! Uou! My decision, Geref. Bayek, mas que felicidade! Achei que ficaria anos sem ver você de novo. Salve em paz, Menahed. Como vai a família? As crianças não param de crescer. Eu e minha esposa não temos tempo para nada. E você? Alguma notícia sobre... Nenhuma. Eu me esqueci. Há muitas coisas na sua vida que não devem ser discutidas. Me desculpe. Pelo seu traje, vejo que foi promovido. Ah, sim. O sumo sacerdote, com sua graça, me fez seu imediato. E ele não mudou apenas a minha posição. Você precisa ver o templo. Vai me mostrar o lugar? Claro, é claro que sim. Quando você quiser. Pronto para ver nosso belo templo? Vá em frente, Menahed. Ou devo te chamar de servo da deusa? Você é da família. Menahed é o bastante. Nem parece o mesmo lugar em ruínas que eu visitei. Yamu agora é sede constante de cerimônias representando nossa vida rústica. O que atrai muitos visitantes com mais ouro do que juízo. Ah, isso descreve muito bem os alexandrinos. Mas como a sua fé lida com isso? Confesso que às vezes fico um pouco incomodado. Ah, não! Emboscado por vilões! Silenciosos como Kefts! Tio Bayek! Tio Bayek! Oi, tio! Joias da minha vida, por que não estão com a sua mãe? Me carrega, tio Bayek! Ah! Sabem, não precisam atacar um homem por trás quando estão com uma vantagem de 4 a 1, hã? Hã? Mas você disse pra gente nunca dar chance pra um inimigo perigoso. Sim, sim, sim. E eu sou muito... perigoso! Se escondam bem! O andarilho vai pegar vocês! Thank you.
Me achou! Sua vez de se esconder! Saia daí, Nayla! Você vai incomodar os sacerdotes? Nayla, está me acompanhando? Você pode se perder sem mim. O templo é grande. Seu pai quer que volte para casa. E eu prefiro ficar com você. Você vai dormir de novo na nossa casa? Desta vez não. Mas espero poder passar por lá e ver a sua mãe. Criatura, você está prestes a morrer nas mãos do poderoso gladiador Soris. Soris, para trás! Keba! Pelos deuses, mas o que é que você está fazendo aí dentro? Eu queria me esconder, mas não consegui sair. Fiquei com medo. Calma. Eu já vou te ajudar a sair daí. Por aqui. Muito obrigado, tio Bayek. Vá direto para sua mãe. Ela deve estar preocupada. Assina, você tem que descer daí já. Deve ser tão bom ver as estrelas daqui. Só os sacerdotes podem subir aí. Você sabe disso. Sim, mas eu quero ver. Anda, desce logo. Podemos ver as estrelas na beira do rio. Esta foi a última criança. Vou dizer ao Menehet que elas estão a salvo. Olha isso! Seu mercado está cheio de embustes e você diz que não pode fazer nada. Eu não controlo o comércio no mercado. É melhor falar com o comerciante responsável. Sacerdote, você é tão falso quanto as suas múmias. Menehet, seus filhos já estão seguros em casa. Obrigado, amigo. O que o idiota queria com você? Alguns visitantes que compram objetos religiosos se irritam quando nosso vilarejo não tem mais gatos mortos para vender. Não sou comerciante, mas normalmente eles vêm até mim para descontar sua raiva. Isso exige uma postura firme.
Parece que uma criança fez isso. Essas múmias são falsificadas. Você me vendeu um amuleto de Hathor, mas minha esposa ficou doente. Parece que uma criança fez isso. Olha, tudo que tem dentro dela é palha. Saudações. Eu sou... Você veio ao lugar certo, Ned. Temos tudo o que você pode querer. O que eu quero é perguntar sobre os ídolos falsos no mercado. Já ouvi boatos sobre isso. Todos sem fundamento. Agora vá embora, se não quiser arrumar problemas. Essas múmias são falsificadas! Me conte sobre as minhas falsas vendidas aqui. Não tenho intenção de me envolver nisso. Menhet me enviou. Seu silêncio é um insulto ao santo ofício dele. Não quero incomodá-lo ou irritar os deuses. Nos obrigam a vender itens de menor qualidade ou destroem nossas barracas. Quem controla isso? Não posso falar aqui. Me encontre esta noite, onde o vilarejo se torna campo. Podemos falar a sós esta noite, fora do vilarejo. Vou estar a sudeste daqui, perto dos campos. Alguém viu o meu livro dos mortos? Você viu o meu livro dos mortos nas suas viagens, Medjay? Eu fui até Memphis para comprá-lo. Não. Como o perdeu? Bandidos. Eles vieram das dunas aqui perto. Quando o líder viu o valor que eu dava ao livro, ele o arrancou de mim. Achei que meu coração ia parar. Eu te ajudo. Não tenho medo deles. Estava rezando por alguém como você. Aquele livro vai me reunir com o espírito da minha esposa. Consegui te achar, pai. Vamos para casa. Mas esse Medjay vai me ajudar. Ah, sim? Você vai procurar o livro? Se por algum milagre o achar, agradeço. Você sabe para onde os bandidos podem ter ido? Ah, eu... O líder disse para os outros se encontrarem com ele na necrópole, acho. Moramos por aqui. Não volto para casa até eu... Pai, eles levaram o livro. Você vai achar a mãe nos campos de junco mesmo sem ele. Eu prometo. Parece que uma criança fez isso. O guerreiro vai achar o livro. Tomar cuidado agora. Vento ficando forte. Nada bom. Desgraçado! Você não vai fugir! Acabou.
ter ficado longe daqui. Te peguei! Posso acertá-lo! Tomara que a Senna tenha escapado. Este é o livro dos mortos. Becca vai ficar feliz. Agora é devolver o livro para o velho. Achou que ia roubar isso de mim? Roubar? De um ladrão? Acho que não. Eu peguei isso pro meu pai. Ei! Eia! Posso me perder. Whoa!
O seu pai nos deixou? A vida dele chegou ao fim. Ele estava fraco demais para esperar você. Que ele seja levado em paz. Ele estava aflito. Não queria se perder do cara da minha mãe. Onde está o corpo dele? Ainda há tempo. Você é uma bênção dos deuses. O rito está sendo feito no templo menor. Que os campos de junco se abram para você, pai. Seu livro, senhor. Que ele o guie até a sua esposa. Parece que uma criança fez isso. Saiu da frente. Melhor voltar à noite, quando podemos conversar à vontade. Meu amigo, que bom que você veio se encontrar comigo. Vamos, sente-se e tome um pouco de vinho. Não tenho tempo para isso. É uma bela noite. Vamos respirar um pouco deste ar fresco antes de tratar dos negócios. Comerciante, eu não vim aqui pelo ar fresco. Quem é o responsável pelos produtos falsos? Bem, sabe, é uma história complicada. Muitos estão envolvidos nesse esquema terrível, mas todos eles te diriam a mesma coisa. Piedade aos ingênuos que vivem em tormento. Busque o mal e sempre irá encontrá-lo. Quem navega em mares estranhos corre o risco de naufragar. O caminho da sabedoria é perigoso. Eu mal posso esperar para ver a... Oh!
Michael? Um homem que luta tão bem quanto você pode ser digno de confiança. Fale, ou vai ter o mesmo fim que os seus amigos. Isso não vai ser necessário. Nas dunas, a sudeste daqui, há um acampamento de bandidos onde as múmias são feitas. Você vai até lá acabar com tudo, não é? É mais produtivo do que acabar com você. Destruir essas falsificações com certeza vai agradar os deuses. Porra! Mas que desgraça. Uou! Tenho que tomar cuidado por aqui. Com isso, Menehet deve ficar mais tranquilo. Meu filho, você queria as estrelas. Os círculos de pedra mostram o lugar dos deuses no céu. Seu avô um dia me disse que também mostram o nosso lugar no mundo. Eu encontrarei todos os círculos, a esfinge e as pirâmides também. E encontrarei o meu lugar. E elas estarão com você.
Os Medjay têm um dever para com os deuses. Devemos ser fortes e prontos para lutar. Mas lutar apenas quando for justo. Vou praticar bastante, Papo. Quero ser forte e caçar igual a você. Você já é melhor com as suas armas do que muitos homens. Será um belo Medjay um dia. Como diz a mãe, que suas vitórias se multipliquem. Ah, aí está você. Eu já... Precisa solucionar outro problema, velho amigo. Esta noite, vamos ter um grande espetáculo em que a nossa deusa Sekhmet defende o povo do caos de Isfet. Mas Pamu, o nosso campeão, desapareceu. O sumo sacerdote vai me responsabilizar pela ausência dele. Vou procurá-lo. Que Sekhmet te abençoe. Ele mora perto do mercado, mas procure antes na taverna. Sinto por ter que te pedir mais esse favor. Pamu gosta de beber de vez em quando. Thank you.
Crap, we're innocent! Fight position, Gere. Any Sigirian? Este deve ser o Pamo. Oh, que fedor de cerveja. Ah, obrigada. Faz horas que estou tentando tirar ele daqui. Vai, deixa eu ver. Menahet. Esse é o Pamu. O que aconteceu com ele? Acho que ele fez brindes demais a Sermet e acabou perdendo o juízo. Isso é um desastre. Estão vindo visitantes da Terra Vermelha e da Negra para vê-lo lutar. Se só precisa de um lutador, posso ir no lugar dele. Mas é claro, Medjay. Seria muito honrado de sua parte me ajudar. Fale com o sumo sacerdote no átrio do templo. Ele vai cuidar do resto. Vossa Santidade, eu vim para lutar por Sermet. Você não é o Pamu? É dele o papel de Sermet. Pamu adoeceu. Ele está se recuperando no templo. Certo. Siga-me. Não se preocupe. Sermet receberá um tributo digno. Agradecemos por sua presença nesta noite sagrada. E convidamos seu testemunho à solenidade de nossos costumes. E nós revelaremos um ritual que nos defende por séculos e séculos. Foram 5 anos, na verdade. A guerreira a quem os dois céus se abrem. Sermet, a dama do massacre. A luz se eleva com Sermet e também com ela se vai. Se a malícia se apegar demais aos seus corações, Isfeth, o injusto, irá abater a nossa deusa. E condenará Yamu a 100 estações de trevas. Mas, se seus corações forem puros, a deusa nos dará sua graça, defendendo-nos da escuridão do caos. Que a batalha comece! Isfeth é forte! Desde tempos imemoráveis, Sermet, a leoa, nos protegeu da ganância de Isfeth. Sermet, permita viver! Isfeth foi certa vez o marido de Maat, a deusa da ordem.
Ele manipulou a balança do julgamento e engordou Sekhmet, desfante a nossa má sorte. Mas o expulsou do Salão da Justiça. E faminto, ele retornou. Mas Sekhmet conhecia o seu coração e defendeu o seu portão. Você tem que ganhar, tio. Sua batalha durou 20 dias e noites. É Sekhmet, subjugado em um caos. O guerreiro de Sekhmet enfrenta o caos. As pretas da leoa irão perfurar as trevas. Sekhmet fortalece seu braço com força. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sekhmet. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Vejam, sua arma é banhada no Apostei fogo na de Sekhmet. Ela não pode perder. O guerreiro perder. De Sekhmet enfrenta o caos. Sekhmet fortalece seu braço com força. Tio Aya, que sabe lutar. O guerreiro de Sekhmet enfrenta o caos. Sekhmet fortalece seu braço com força. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sekhmet. O guerreiro de Sekhmet enfrenta o caos. Sekhmet fortalece seu braço com força. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sekhmet. Você consegue! As presas da leoa irão perfurar as trevas. O guerreiro de Sekhmet enfrenta o caos. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Isfet cairá aos pés da nossa deusa. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sekhmet. Sekhmet fortalece Sekhmet, seu braço proteja. Com força. Vejam, sua arma é banhada no fogo de Sekhmet. Sekhmet fortalece seu braço com força. Isfet cairá aos pés da nossa Vejam, deusa. Sua arma é banhada no fogo de Sekhmet. As presas da leoa irão perfurar as trevas. O guerreiro de Sekhmet enfrenta o caos. Vejam, Apostei sua na arma é banhada no fogo não de pode Sekhmet. Perder. As presas da leoa irão perfurar as trevas. O guerreiro de Sekhmet enfrenta o caos. Sekhmet fortalece seu braço com força. O guerreiro de Sekhmet enfrenta o caos. As presas da leoa irão perfurar as trevas. Vejam, o ar é banhado. O guerreiro... Poderia jurar que era devoradora de sangue em pessoa. Ah, mas é a primeira vez que ouço esse relato da batalha entre a deusa e Isfet. Isso foi invenção do sumo sacerdote. Não vai ouvir nada disso fora de Yamo. Bem que eu gostaria que ficasse conosco por mais tempo. Mas sei que um dever maior te chama. Vou me despedir das crianças antes de ir embora. Sim, vão sentir saudades. Você será bem-vindo em Yamo. Sempre que sua jornada te trouxer para o nosso Nomo. Fique com a máscara e o cajado como singelos sinais do nosso respeito.